Aqui, ó, Denise, a parte de trás. Tá vendo, ó? E esse ósculo, essa saída aqui de trás, elas são da igreja primitiva, entendeu? Essa parte de trás é da igreja primitiva, entendeu? É, não, a entrada provavelmente era lá de lá. Essa aqui é as costas, mas essa aqui essa parte aqui, esses furos aqui aqui são originais de 1700, entendeu? Ou não, né? Mas bem provavelmente, eu tô chutando. Né? De repente não, mas bem provavelmente. Entendeu? Tô chutando.